Hopi buon abaya we bontari turende meta hopi orgulloso me fora volve coopera un bia mas che pisca dona di Boneiro. Di compa bostante se importante pa coopera che pisca dona. Dor ku no sta ende nan di laman. Anto no sta dona algo back na e pisca do ta meta algo di Boneiro. Ma son un operacion se che un ta algo ku ta la che nos bisa ta barata. No no, è da barata no sta dis cobra na lo ka e gasto ta ta mas o meno no sta be coopera ku nan. Para nós apurar se fosse aqui um curso bom para Boneiro, para pisca dona de Boneiro. Efeitos na aqui, me sabe, também está arriba na mão, vai que vai pisca na nang, não é bom? Bom, vai dois bias na nang, vai hopi hopi bom, pisca dona, mas está orgulhoso de nang, lo qual nós está assim para nang. Thank you. Tá. Me tem aqui na, me tem a manjo brisa também, com a manjo brac, hopi bom também. Conosco por a logra tirar boi não sem nenhum problema. Michael, mas tem um bom curso de boi, tá? Bote um pouco a posicionar barco preciso para por a tirar saque não. Contamos aqui, como vai que saque? Ela vai bom, vai bom. Ela manta, vai cooperar bom, ué. Deus, me tá por a parar barco, mané, tá? Deu um parqueiro plástico, me tá parê. Lá que não assina outro bom. Ela vai bom. É parte da mãe, tão importante, não? Sim, é tão importante. Tem hora que eu ganhava o vento, a mão, eu tenho que ter conta com tudo que eu tenho para o ar, para o safety de deck também, não vou ter bem vento com a mão, a mão, a bui, não. Mesmo um boto chiquito de vim, tu me bui, bani, nós, e mesmo ter conta com ele também, para sair o backbone, mesmo que dá, do nenhum leeway. Para barco maneira que não está aí, ou pela mão, que você saca o beco. Não é possível para chegar para barco a certo ponto e vão vender aqui, não? Não, então vai fácil, não. A água está bom, mas a mão está bom, bom cooperar com nós. Bro. Tem hora que eu tenho sorte, outro tipo de trabalho, não? Ou pela mão, ainda é fácil. Então está bom para sair de sala de VG? Sim, está logo para sair de VG. O dia está bom, então sempre me refiro aqui. Tá... Eu tenho uma confiança de mim, viver trabalho, né?